Hola, bienvenidos a Outsport Radio. Les saluda a su anfitrión Alex Chandy, productor de Nicaragua. Un fuerte abrazo a los que nos sintonizan a esta hora. El día de hoy tendremos un invitado muy especial. Su nombre es DJ Wagner Mix, un DJ con mucha trayectoria en la música electrónica cristiana. Tiene un set increíble para nosotros el día de hoy. Bueno, los primeros 30 minutos estarán a mi cargo y luego DJ Wagner Mix tendrá su participación. Recuerda sintonizarnos este y todos los viernes a la misma hora y recuerda que puedes seguirme en Facebook como Alex Chan Music. Bueno, la gloria es de Dios, quédate con nosotros. Dios te bendiga, saludes. Y recibo de ti la fuerza para seguir. Nada me puede vencer, nada me puede parar. Yo tengo puesta mi fe en lo sobrenatural. Nada me puede vencer, nada me puede parar. Yo tengo puesta mi fe, eso es toda mi verdad. Nada me puede vencer, nada me puede parar. Yo tengo puesta mi fe en lo sobrenatural. Let's go.
Disfruten de cada momento. Jesús murió para que disfrutemos la vida. Voy a cantar como si nadie me estuviese oyendo. Voy a bailar como si nadie me estuviese viendo.
hace tiempo no vivo en lo natural, porque ahí sí que las cosas están mal. Yo ahora vivo en lo sobrenatural. Lo malo se fue, me siento muy bien, y es porque cuando yo entro en la presencia de Dios me siento mucho más que completo. Con libertad, con mucha paz, sin impedimentos. Baja la unción, sube el flow, se produce fuego. ¿Cómo quedarme quieto? Siento diferente. Que todos entren que soy diferente. Ya no soy yo, ahora es Dios y es diferente. Igual es por fuera, pero por dentro diferente. Decirme, brother, eso a ti no te conviene. Pero cómo hacer para convencer, si tengo grabado en la mente, de que no hay diablo que pueda vencer a aquel que Dios volvió diferente. Cubierto por el manto de la Trinidad, soy la luz que alumbra toda oscuridad. El silencio no está en mi lengua actual, porque no sé cómo hacer para callar, sabiendo que dentro mío está la verdad. Muy distinto al de los demás, lo mío real, lo tuyo es cabra, soy diferente, que todos se entren que soy diferente. Ya no soy yo, ahora es Dios y es diferente. Igual es por fuera, pero por dentro diferente.
coming back to this time where you found me. I'm coming back to your heart. Now I surrender. Take me. This is all I can bring. I'm coming back to the start. Our God is freedom. And yeah, we feel your heart. Your heart beats for us. We'll never stop loving you. No matter how far we ride, we'll never give up on us. All the heavens shout, let the future begin. Para el que murió en la cruz.
creación, el caos del universo existía en tu corazón. Antes que naciera el sol, formaste el polvo mi vida, mi alma por ti fue elegida. Vengo con manos vacías, mas yo quiero ser tu vasija. Y yo mixagens, DJ Wagner Mix. Graças e paz, galera abençoada de Colômbia. Eu sou o DJ Wagner Mix do Brasil. É uma honra estar aqui presente, trazendo muita música edificante para você dançar na presença de Deus. Agradeço aí a Deus pela oportunidade, agradeço também meu humano em Cristo, DJ Alex Chan, pela oportunidade de estar trazendo muita música abençoada e falando um pouquinho do amor de Deus aí para vocês. Beleza? E o primeiro som que eu venho trazendo para vocês dançar é o meu novo remix 2017 Arena Mix. Bate palmas pro senhor. Simbora! Dá o play, aumente o volume. Bate palma, louvando ao Senhor.
DJ Wagner Mix, tocando só as melhores da música eletrônica gospel. Um dia tu regressarás y en una nube nos levantarás cuando suene la trompeta y estarás. Sueño de lo celestial, calles de oro y un mar de cristal cuando suene la trompeta y estarás.
Você está curtindo a sequência do DJ Wagner Mix. Wagner Mix. Deixe seus pés dançarem na luz. Deixe seus pés dançarem na luz. Deixe seus pés dançarem na luz. Conhecer, se envolver nessa luz que brilha em nós. Deixe seus pés dançarem na luz. Deixe seus pés dançarem na luz. Deixe seus pés dançarem na luz. Conhecer, se envolver nessa luz que brilha em nós. Deixe seus pés, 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 pés. Deixe seus pés dançarem na luz. Conhecer, se envolver nessa luz que brilha em nós. Deixe seus pés dançarem na luz. Deixe seus pés dançarem na luz. Deixe seus pés dançarem na luz. Conhecer, se envolver nessa luz que brilha em nós. Deixe seus pés, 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 pés. Mixagens DJ Wagner Mix. Eis-me aqui, pronto estou. Quero celebrar e anunciar a quem me transformou, Rei dos Reis. O grande eu sou, que dissipou as trevas quando a sua luz chegou. Que se levante essa geração que se alegra, avance, anuncia a salvação. Cantar, o mundo te escutar, pra sempre.
Louvando a Deus com DJ Wagner Mix. E vai marchando pra Jesus, batendo palma pra Jesus. E vai pulando pra Jesus, e dê um grito pra Jesus. E vai marchando pra Jesus, batendo palma pra Jesus. Sequência do DJ Wagner Mix.
nas mixagens. DJ Wagner Mix, tocando só as melhores da música eletrônica gospel. Isso aí, essa foi a minha super sequência aqui na Rádio Electro Colômbia de Bogotá, Colômbia, para vocês dançar na presença de Deus com o melhor da música eletrônica cristã. Agradeço aí mais uma vez ao meu mano em Cristo, o DJ Alex Chan, pela grande oportunidade e o convite que está me dando de estar trazendo um pouco dos meus trabalhos como DJ cristão aqui na Rádio Electro Colômbia. E para quem quiser me seguir nas redes sociais aí, é só acessar facebook.com/djwagnermix oficial. Também tem o Instagram, @dj_wagnermix, e o Twitter, @dj_wagnermix. Beleza? É só acessar e clicar e baixar todos os meus remixes nas redes sociais aí. Um grande abraço a todos, que todos fiquem na paz do Senhor Jesus e até a próxima. Deus te bendiga, hermanos de Colômbia.